detectado un punto de control y aliado unas posibilidades. Tá ali! Eu vou te pegar! Agora te pego! Morrendo de tédio. Os herdeiros assumiram o controle de uma fonte de água conectada a um museu no National Mall. Precisamos que você libere o local e ligue as bombas d'água. Tem uma fonte de água conectada com um museu no National Mall. Neutralize os inimigos e depois ative as bombas e faça a água correr. Grenada!
uma sala de manutenção logo à frente. A bomba d'água deve ficar ali. Precisa puxar água do subsolo. Você vai precisar ligar ela antes de poder ativar a fonte. Ativar a bomba d'água, vai pro terraço. Válvulas no telhado parecem estar conectadas ao registro de água. Thank you.
Ligue as válvulas, agente. Faça a água fluir. Cachoeira daqui de cima. Ótimo, temos uma nova fonte de água limpa. Deve ser suficiente para todo mundo. Agente pedindo apoio. Disco.